Oi gente, tudo bem com vocês? Então, eu tô super bem. Hoje eu vim gravar pra vocês um vídeo de slimes, que eu sei que vocês gostam muito de vídeo de slime, né? Então, bora lá gravar um vídeo pra vocês, hein? Mas antes, só se você deixar um gostei e se inscrever aí embaixo no canal, né? Já se inscreveu? Já deixou o gostei? Então bora lá. Solta a vinheta. Eu vou começar com esse daqui, ó. Ele é verde. Gente, eu não tenho aqueles potinhos maravilhosos para slimes, então eu uso esses potinhos assim, tá? Ele estica muito. Ele faz muito clique e é muito boa o Pops. Viu o tanto de boa Pops que ela faz? Vou guardar ela agora. Vou pegar agora essa rosinha aqui, ó. Ela é bem pequenininha, tá, gente? Ó. O tamanhozinho dela. Que pequeno. Eu tô muito em cima da câmera, né? Desculpa. Ela não faz muita coisa, ó. Que ela tem um pouquinho, bem pouquinho de massa EVA. Vocês querem ver de massa de EVA? Vocês querem ver uma slime que tem muita massa de EVA? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu pegar ela. Ela é minha preferida. Ó, gente, é essa daqui, ó. Ela é bem pequenininha. Deixa eu colocar os potes aqui pra cá, né? Porque senão vai estar atrapalhando o vídeo. Ela tem muita massa de EVA. Olha isso. O cheiro dela não é bom, muito bom assim, sabe? Ela tem glitter, ó. Não sei se dá pra ver na câmera, ó. Não dá pra ver, não. Mas ela tem glitter. Um glitterzinho assim. O que dá mais pra ver é um prata com um rosinha. Um rosinha assim. Mas eu também coloquei um laranjinha. Tá, ó. Essa aqui é a minha preferida. Ó, em primeiro lugar tá essa. Em segundo lugar tá essa. Em terceiro lugar tá essa. Calma aí, vou botar aqui. Primeiro, segundo, terceiro. Primeiro, segundo, terceiro. Tá? Eu amo essa daqui porque ela tem glitter, ela tem muita massa. Eita merda. Muita massa de EVA. Eu gosto muito dessa daqui porque ela faz muito clique. Ela estica muito. E eu gosto dela aqui porque ela desestressa muito bem, sabe? Ela é muito boa. Tá? Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe o vídeo, tá? Se inscreve no canal e deixa seu like, tá bom? E tchau, um beijo pra vocês.